seu tempo, seguiu a sua hora. Fora Temer, do seu tempo fora. Fora do seu tempo, seguiu a sua hora. Fora Temer, do seu tempo fora. Fora do seu tempo, seguiu a sua hora. Fora Temer, do seu tempo fora. Fora do seu tempo, seguiu a sua hora. Fora Temer, do seu tempo fora. Fora do seu tempo, seguiu a sua hora. Fora Temer, do seu tempo fora. Fora do seu tempo, seguiu a sua hora. Fora, fora, me chamei, que chegou a sua.